the church says that you should not use condom, and they say that you should not vote in me. So I say to the voters that they can't listen to the church in every moment, because they say absurd things sometimes. Vai ser fácil? Vai. Vai ser fácil. É só a pessoa ter atenção, aí faz. Volta muito fácil. Eu achei que era um dever meu agora, depois de 37 anos de Santos, lutar pelo aquilo que não é respeitado, que é a minha religião, que é o candomblé. Boa tarde, senhora. Fecha de domingo.